O tráfico de drogas resultou em mortes na cidade de Jacinto, no Vale do Jequitinhonha. Criminosos armados com a submetralhadora e um revólver entraram em confronto com a polícia, né? O Fantoni Pesco está chegando com detalhes dessa ocorrência para a gente. É, Fantoni, é uma coisa chamando a outra aí, né? Droga misturada com violência, troca de tiro. Você vai contar dessa ocorrência para a gente. Muito bem, Nicomedes, essa é mais uma ocorrência em que demonstra a capacidade da Polícia Militar e a atenção, porque a Polícia Militar recebeu informações, a equipe de Jacinto recebeu informação de que dois cidadãos vieram da Bahia para praticar crimes na cidade de Jacinto. E a resposta, infelizmente, Nicomedes, terminou com a morte dos dois cidadãos. Isso por quê? Porque não respeitaram a ordem legal. A ordem era para ser abordados, mas não respeitaram, atiraram contra a polícia. Mas o tenente Ozias Ramalho vai dar detalhes a respeito dessa ação, Nicomedes. Na madrugada de sábado, tivemos informações da Polícia Civil, Dr. Diogo Quaresma, que dois indivíduos estariam aqui na cidade para cometer um duplo homicídio. As vítimas seriam um homem ou mulher, e que o fato se tratava de uma dívida de drogas. Foi constatado que dois indivíduos ocupavam uma construção, né, uma casa, e que durante a abordagem, aos militares anunciarem que o local estava fechado, o local estava cercado pela Polícia Militar, os indivíduos efetuaram disparos de arma de fogo do interior da residência contra os militares, vindo a danificar uma janela de blindex. Os militares se abrigaram, né, e efetuaram disparos de arma de fogo em reação à injusta agressão dos autores, né, vindo a atingir os dois autores, que imediatamente foram socorridos ao hospital aqui da cidade, né, saíram lá do local com vida, né, pela viatura da Polícia Militar, porém vindo a chegar em óbito no hospital. No local foram apreendidas uma submetralhadora artesanal, um revólver calibre .32. Muito bem, Nicomedes, esses são os detalhes, e vale ressaltar aí a ação integrada que foi coordenada pela Polícia Militar, pelo Capitão Pantuso, também o delegado da cidade de Almenara, que deu apoio, e aí o 44º Batalhão, comandado pelo Tenente Coronel Marley Cristino Navarro, que está atento a essa questão dessa migração de infratores do estado da Bahia. Vale ressaltar o acordo da Tríplice Divisa, que mais uma vez funcionou. Então não adianta vir para Minas Gerais para praticar crimes, porque a resposta vai ser dada, Nicomedes. Agora, infelizmente, o cidadão tem que entender que a autoridade vai prevalecer e a resposta vai ser dada. Paz para Almenara, paz para Jacinto, paz para o Nordeste Mineiro, Nicomedes. Falou tudo, Fantoni. Paz para Jacinto. Paz para a nossa audiência, para a nossa área de cobertura aqui, né? Pelo amor de Deus, é para todo lado.